nós é um prazer imenso que o grupo tenha nos conhecido de alguma forma. O projeto social ele tem 8 anos, vai fazer 8 anos, tentando tirar as crianças de uma situação de risco, né, situação de vulnerabilidade, através de oficinas literárias, através de reforço escolar, através do jiu-jitsu, da escolinha de futebol. É um trabalho 100% voluntário, tem título de utilidade pública, CNPJ. É a gente que tem que fazer as coisas acontecer, porque as coisas... Né? Não, é muito gratificante. Eu não faria isso aqui por dinheiro nenhum do mundo. Isso aqui para mim é minha igreja. A moto seria para quê? Porque às vezes a pessoa... Belone, vem buscar aqui uns pães. Aí fica... Belone, vem buscar aqui uma roupa, uma doação, vai atrás do médico, vai atrás disso, leva uma criança ali, vai para fazer o courier do dia a dia. Aí esses aqui vocês fazem para venda? É, faz para vender. Ah, legal. Esse aqui ainda não está muito bem seco, talvez você se suje. A gente atende por volta de 60, 70 crianças. Laura, a gente tem uma campanha que a gente criou em 2018, porque a motoca fez 40 anos de mercado. E se chama Minha Motoca Nova, onde as pessoas escrevem as motos que tem já usada, conta a história, a gente escolhe a carta e faz a reforma da moto. E aí, tendo em vista o teu projeto, tendo em vista toda a trajetória do teu projeto, e a gente, de certa forma, tem um mini apoio, né? A gente resolveu te presentear com a contemplação da moto, né, que você recebeu de doação. Sim. Vai receber ela novinha em folha, já rodando com o baúzinho. Eita glória, eita glória! Glória a Deus, oh, rapaz. Motoca vai deixar ela zerada. Então é um motivo de muita alegria, né não? O Projeto Batuque agradece ao Grupo Motoca. Esse é um projeto desafiador da Minha Motoca Nova e esse ano nós estamos pegando uma moto que ela vinha sendo trabalhada referente a gás. Então ela teve muitas alterações, muito desgaste. Pelo fato dela não estar rodando, isso vai dificultar um pouco o nosso trabalho, porque nós vamos ter que olhar item a item para ser ou recuperado ou substituído. Nós temos aqui um exemplo da questão do banco, não dá mais para ser reaproveitado. O garfo também teve alterações e aqui o desafio maior nosso vai ser o chassi. O chassi eu não posso trocar, porque ele é numerado, e aí a gente vai ter que recuperar essas alterações que foram feitas nele. A cor dela é uma cor que também não tem tanto no mercado, cor verde. O motor também, a gente não sabemos como é que ele está parado, muito tempo sem funcionar, vamos ter que desmontar, olhar item a item, peças a peças, para realmente ver o que vai ser aproveitado e o que vai ser trocado referente ao motor dessa moto. Estamos aqui concluindo mais um projeto, né, da Motoca Nova, e o desafio desse ano foi modificar, né, deixar original de novo uma motocicleta que era utilizada totalmente para a empresa de gás. Então ela tinha totalmente uma estrutura diferente e a gente trouxe essa moto para a sua forma original novamente. Então fizemos toda essa modificação, trazendo, né, como ela está agora, toda original,
para esse projeto que nós vamos beneficiar agora, que chama o Projeto Batuque. Então, estamos concluindo e fazendo essa entrega agora da motocicleta. É com grande satisfação e alegria que nós viemos receber essa bênção, que é essa motinha ano 2000. Eu tenho certeza que o Sandro bateu muita cabeça, teve que fazer muitas ligações para conseguir tornar esse sonho possível, né? Da minha motoca nova. Nós queremos agradecer do fundo do nosso coração. E Deus abençoe cada um do grupo Motocas de Imperatriz. Muito obrigada.